Olá, igreja, a paz do Senhor Jesus para todos. Deixa eu só baixar aqui um pouquinho. Glórias a Deus. E nós estamos aqui para o nosso último dia de campanha, campanha de curas. Quero agradecer imensamente a todos os irmãos que ajudaram a compartilhar, que ajudaram aí chamando pessoas que estão realmente precisando, pessoas que estavam enfermas, né? E que estavam com certeza precisando dessa bênção de Deus, né? Então quero agradecer a todos os irmãos que com a gente têm também vestido a camisa e têm trabalhado nessa obra de Deus. Amém, igreja? Louvado seja o nome do Senhor. Hoje nós estamos no terceiro dia dessa campanha e com certeza o Senhor fará maravilhas no nosso meio. O Senhor fará maravilhas porque Ele é o Deus abençoador. Ele é o Deus que quer mudar a nossa vida. Ele é o Deus que quer mudar as nossas situações. Amém, igreja? Então, quando nós cremos de todo o nosso coração, milagres acontecem na nossa vida. Quando nós cremos de todo o nosso coração, Deus muda a nossa história. Deus muda o nosso sofrimento, porque Ele, como Pai, Ele não quer ver ninguém sofrendo. O que Deus quer é ver as pessoas servindo a Ele, louvando Ele com alegria. Nós louvamos a Deus em todo o tempo, louvamos a Deus durante a tribulação, louvamos a Deus durante a prova, louvamos a Deus durante a alegria e durante as bênçãos. E é claro que cada louvor, ele tem uma forma que sai de nós. Porque quando estamos em provas, é claro que o nosso louvor, esse louvor que sai da nossa boca, ele não sai com alegria, não. Nós louvamos porque sabemos que Ele é Deus, que Ele vai mudar a história, mas naquele momento está doendo, naquele momento não está legal. Quando estamos em tribulação, quando estamos angustiados, o nosso louvor a Deus, ele vai de uma forma. Mas quando nós estamos alegres, o nosso louvor a Deus, ele sobe com outra forma. Ou seja, para que você entenda, quando você fala com alguém que você está sentindo dor, a sua voz sai de um jeito. Quando você fala com alguém que a sua voz, que você está se sentindo alegre, realizado, a sua voz sai de outra forma. Então Deus, Ele quer realmente que todos nós o louvemos com alegria. Ele quer que todos nós o louvemos alegres. Mas nem sempre é a situação, né? Mas Deus, Ele muda história, igreja. Deus, Ele muda história. E a prova disso é que nós estamos aqui e todos nós já temos recebido alguns sinais de Deus. Hoje nós estaremos fazendo a oração, pedindo curas de todas as doenças. Dois dias nós trabalhamos na parte espiritual, onde aquelas doenças eram causadas, na maioria das vezes, por motivo de entidades. E agora, hoje, nós estaremos pedindo cura de desgaste. Claro, eu acredito que na hora da oração nós vamos passar por tudo. Não sei, o Senhor que sabe. Mas nós estaremos pedindo o Senhor para mudar situações que são causadas pelo desgaste, que são causadas pelo pouco cuidado que temos com a nossa saúde, né? E tem gente sofrendo, por quê? Porque enquanto estava novo, enquanto estava jovem, não cuidou da sua saúde, né? E hoje estão sofrendo, mas eu creio que Deus, Ele pode mudar o quadro da sua vida, amém? Vamos para o livro de Mateus, Mateus capítulo 8, abre a sua Bíblia, você está com a Bíblia aí? Todos vocês que estão ao vivo agora, como também o pessoal que vão chegar depois, né? Estão trabalhando, estão na rua ainda, e depois eles estarão assistindo esse vídeo e estarão sendo participantes conosco
também dessas bênçãos, amém? O trabalho que nós deixamos aqui é um trabalho que ele tem unção, irmãos. É um trabalho que tem unção, amém? Assim como você ouve, né, o CD, quase não existe mais, mas quando você ouve o CD, você sente alguma coisa, você sente uma emoção diferente. Por quê? Porque aquele trabalho, ele foi feito com unção. Aquele trabalho, ele foi feito com unção, ele tem unção. E por ele ter unção, as pessoas serão tocadas, ainda que sejam depois. Amém? Sempre gosto de falar, se der para você estar ao vivo conosco, então esteja, porque nesse momento, nosso louvor, a nossa adoração, ele sobe juntos perante o Senhor. Vamos lá? Livro de Mateus, lá no capítulo 8, onde fala do Senhor Jesus. Claro, nós estamos aqui para falar sobre a vida do Mestre. E a palavra do Senhor diz assim: descendo ele do monte, seguiu-o grande multidão. Veio um leproso e o adorou, dizendo: Senhor, se quiseres, pode tornar-me limpo. Jesus estendeu a mão e o tocou, dizendo: quero ser limpo. Imediatamente ele ficou limpo da lepra. Disse-lhe então Jesus: olha, não digas a ninguém, mas vai, mostra-te ao sacerdote e apresenta a oferta que Moisés ordenou para lhe servir de testemunho. Amém? Louvado seja o nome do Senhor. Querida e amada igreja, nós estamos vendo mais um milagre do Senhor Jesus. Se você olhar dentro da palavra santa de Deus, se você for analisar dentro do Novo Testamento, principalmente dentro dos evangelhos, você sempre vai notar que o Senhor Jesus está sempre fazendo milagres. E na sua maioria das vezes ele está fazendo milagres de cura, né? A maioria das vezes ele está fazendo milagres de cura, como também esteve fazendo algumas ressurreições. Algumas pessoas perguntam: mas pastor, por que que ele fazia tantos milagres de curas? Nós olhamos, nós vemos vários e vários milagres, mas percebemos que foi predominante o ministério de curas. Por que isso? E isso acontecia porque o Senhor, ele não quer ver o povo sofrendo. O nosso Deus, segundo o que diz a palavra dele, ele nos ama. Ele ama-nos. Então ele não quer nos ver sofrendo. Está entendendo, igreja? Ele não nos quer ver sofrendo. Mas algumas pessoas estão sofrendo, e todas aquelas que vieram a ele, todos aqueles que acreditaram, todos aqueles que creram, eles foram curados. O Senhor curou inúmeras pessoas. No livro de Marcos, ele curou todos que vinham a ele, segundo o que diz a palavra. Pessoas que estavam clamando, como o cego Bartimeu, ele chamou a si, ele restaurou a visão daquele homem. O centurião, né, o servo do centurião, também ele curou. Ele ressuscitou a menina, ele ressuscitou a Lázaro. Ou seja, todas as vezes que Jesus, ele via uma pessoa sofrendo, ele queria mudar a história daquela pessoa. A palavra do Senhor diz que ele é o mesmo ontem, hoje e o será eternamente. O nosso Senhor é o mesmo ontem, hoje e será eternamente. O nosso Deus é o mesmo. Assim como no passado ele se importava com pessoas que estavam sofrendo, hoje também ele se importa com pessoas que estão sofrendo. Ele se importa comigo, ele se importa contigo, e ele quer mudar a nossa história. Ele quer mudar a nossa vida. Mas muitas das vezes, igreja, infelizmente, nós não viemos a ele. O Senhor, ele faz duas. A primeira, que você venha a ele. Que você venha. E vir ao Senhor Jesus é aceitar que ele entre na sua vida. É aceitar
Que comande a sua vida, que Ele comande a sua história. Essa é a primeira situação. A segunda situação é crer. Você precisa crer que Ele vai operar um milagre na sua vida. Eu costumo dizer que a fé é o combustível do milagre. E a palavra do Senhor nos fala que sem fé é impossível agradar a Deus. Não adianta você estar numa campanha com o pastor Luciano, com o profeta fulano de tal ou tal. Não adianta se você não crê. Quem tem de crer no seu milagre é justamente você. Você tem de entender o que a palavra do Senhor fala em Lucas 1:37, que para Deus nada é impossível. Você tem de entender que todas as coisas são possíveis aos que crêem. O Senhor Jesus, uma certa feita, ensinando, Ele disse: se tiveres fé como um grão de mostarda, direis a este monte: saia daqui para acolá. E ele vai sair. Aí você vai pesquisar na história. Olha só, você pesquisa na história quantos montes você já viu alguém dizer que moveu um monte de um lugar para o outro. Quantas pessoas? Você vai dizer: eu nunca vi isso, pastor. É porque você está pensando no monte errado. Você está pensando no morro. Você está pensando na terra. Não. Quando o Senhor disse isso, Ele está dizendo: direis a esse monte, monte de enfermidades, monte de problemas, saia daqui para acolá, saia da frente, saia de mim. E tem gente que agora está nos assistindo, que estão cheias com monte de problemas, com monte de tribulações, com montes de doenças. E nessa noite, o Senhor quer mudar a sua vida. O Senhor quer te curar. E para isso só basta você crer. Só basta você crer. A Bíblia fala que um leproso veio, um leproso, e o adorou, dizendo: se quiseres, pode tornar-me limpo. Aquele leproso, ele estava dizendo para Jesus: eu creio que tu podes fazer qualquer coisa. Eu creio que você pode fazer qualquer coisa, pois tu és o Filho de Deus. Aquele leproso estava dizendo: eu sei que para ti nada é impossível. Por isso que ele chega no Senhor dizendo: eu sei que se tu quiseres, eu posso ser limpo. Ninguém podia curar lepra. A medicina da época não podia curar lepra. A medicina da Babilônia, a medicina do Egito, não podia curar a enfermidade ou a doença chamada lepra. Ninguém podia curar. Porém, aquele leproso, ele cria dentro de si que o Filho de Deus, ele tem poder para curar a enfermidade. Muitas das vezes você vive com esse problema, com essa enfermidade em você, porque você não crê mais que o Senhor pode fazer. Você não crê mais que Deus pode fazer, que Deus pode te curar. Você não está mais crendo. Porque a palavra do Senhor, ela é muito clara quando ela diz: se creres, vereis a glória de Deus. Ou se creres, vocês vão ver um milagre. Mas tem gente que já não está crendo. Muitas das vezes fala: eu estou crendo, mas fala da boca para fora. Tem gente que fala da boca para fora. Porém, nessa noite, eu quero te convidar a crer no Senhor de todo o coração. Eu quero te convidar para você depositar nele a sua fé. Nós só estaremos clamando
A palavra do Senhor fala assim: que o Espírito de Deus está sobre todos aqueles que creem no Senhor. O Espírito de Deus, que é o poder de Deus nessa terra, ele está aqui, ele está aí na sua casa, ele está aí nesse local onde você está nos vendo agora, onde você está também nos ouvindo. Ele está. E como ele está aí, onde chega o poder de Deus, então acontece curas. Onde chega o poder de Deus, então acontece milagres. Aí tem gente que perde tempo ligando para o profeta fulano de tal, ligando para o profeta Beltrano, pastor, pastoras, missionários. Não, o Senhor está o tempo todo contigo. O homem jamais vai estar o tempo todo contigo. E o homem jamais poderá operar um milagre. Só quem vai operar um milagre é somente o Senhor. Jesus estendeu a mão e tocou. Ele estendeu a mão e tocou naquele leproso. Ninguém tocava em um leproso. Sabe por quê? Porque Jesus, naquele momento que ele ouviu aquela palavra: se tu quiseres, pode tornar-me limpo. Naquele momento que ele ouviu aquela palavra, ele já sabia que aquele homem estava curado. Ele já sabia que aquele homem estava curado. Por quê? Porque a fé dele era justamente nisso. A fé dele dizia: se ele quiser, ele pode me curar. Aí Jesus tocou nele e disse: quero ser limpo. E a palavra do Senhor diz que imediatamente ele ficou limpo da lepra. Amém, igreja? Vamos louvar a Deus, vamos adorar a Deus. A palavra do Senhor está dizendo que veio um leproso e o adorou. Amém? Então nós vamos também adorar ao nosso Deus. Aleluia! Vamos adorar! Vamos adorar! Aleluia.
de Deus. Te adoramos, te adoramos. Sabe o que está acontecendo? Estamos sendo visitados pelo nosso Deus. Estamos sendo visitados pelo nosso Senhor, aquele que nos salva, aquele que nos liberta. Vai subindo, presença vai chegando. Vamos sentindo a presença dele. Vamos sentindo a presença dele. Aleluia. Sentindo a presença dele, a presença do Senhor já começa a nos encher, a presença do Senhor já começa a encher esse local, esse recinto em que nós nos encontramos nessa noite, que nós nos encontramos, porque estamos ligados em um só Espírito, estamos ligados em um só Espírito, e esse Espírito é o Espírito de Deus. Vamos! Vamos adorar, vamos adorar. Aquele leproso, ele chegou e adorou ao Senhor. Antes dele pedir, ele adorou. E nós também adoraremos a Deus. Especial. Eita Deus!
estamos adorando ao Senhor nosso Deus de todo o nosso coração, de toda a nossa força e entendimento. Agora, igreja, todos vocês que estão sofrendo com enfermidades e doenças, em nome de Jesus, eu quero que você agora fique de pé, em nome do Senhor Jesus, porque os milagres já estão acontecendo. Eu já tenho testemunhos aqui de vários milagres. Mas vai acontecer mais milagres agora. Vai acontecer mais milagres aqui. Então fica de pé agora. Fica de pé. Em nome de Jesus. Louvado seja Deus. Todos aqueles que estão aí com doenças, você que está sofrendo há tanto tempo, você que tem ido aos hospitais, tem ido ver um médico sempre e tem sentido tantas dores, parece que esses remédios já não estão mais adiantando, parece que esses remédios já não estão mais fazendo nada. Então, é com você mesmo. Em nome do Senhor Jesus. Eu quero que você agora olhe nos meus olhos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Eu ordeno agora essa doença que está agindo no seu corpo. Eu ordeno agora essa doença que está agindo no seu corpo. Pelo poder do nome santo do Senhor Jesus. Pelo poder do nome do Senhor Jesus. Eu ordeno a ti, doença. Em nome de Jesus, sai! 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 Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Esse áudio também vai para a oração da meia-noite de hoje. Então, eu quero que vocês fiquem de pé. Você que está com esse problema nos ossos, no joelho, o médico já fala que não tem mais a cartilagem, já fala que está faltando lubrificante natural ali do seu joelho e um osso está batendo no outro osso. Em nome de Jesus, você vai fechar os olhos agora e você vai sentir eu tocando agora sobre a sua cabeça. Assim ordena o Senhor que eu faça. Pelo poder do nome de Jesus, feche os olhos, você que está passando por isso. Em nome de Jesus, estou tocando agora sobre a sua cabeça, sobre a sua testa. Estou tocando agora e em nome de Jesus, que nesse momento das minhas mãos, assim como o óleo ungido que eu passei sobre a minha mão, também agora está descendo sobre os seus ossos, está descendo, lubrificando agora, em nome de Jesus. Você vai sentir agora como se estivesse a sua perna inchando, não precisa abrir os olhos, acredite, confie, em nome de Jesus, em nome de Jesus. Agora, nesse momento, onde está o atrito, onde está o atrito, pelo poder do nome do Senhor Jesus, vai voltando ao normal agora, vai voltando ao normal agora, pelo poder do nome de Jesus, volta ao normal agora, em nome de Jesus, em nome de Jesus, volta ao normal agora, em nome de Jesus. Sinta aí, tá sentindo? Tá sentindo como se estivesse mexendo no seu joelho? Realmente está mexendo. É o poder de Deus que está mexendo. É o poder de Deus que está agora provocando esses nervos agora, cartilagem. Está mudando o que estava seco, está sendo cheio agora. Em nome de Jesus. Abre os olhos, se mantém em pé. Não se mexe ainda. Se mantém em pé. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Receba a cura agora para a glória do Senhor nosso Deus. Tem também pessoas que estão aí com enfermidades na coluna. Doença na coluna. Pessoas que estão com doença na coluna agora. Pessoas que estão com órgãos
aí praticamente parado. Praticamente parado. Em nome do Senhor Jesus. Eu quero que vocês fiquem aqui, aí de pé. Amém? Eu quero que vocês fiquem de pé pelo poder do nome de Jesus. Fica de pé. Só coloca a sua mão assim, ó. Coloca a sua mão assim. Isso. Coloca. Pessoas que estão com problema na coluna, você vai sentir como se tivesse alguma coisa apertando assim, ó. Assim no seu peito. Em nome de Jesus, o Nazareno. Agora. Agora. Está liberado para o anjo do Senhor trabalhar. Aí. Aí, em nome de Jesus, em nome de Jesus, pessoas que estavam aí com a coluna errada, amém? Coluna está começando a voltar ao normal agora, em nome de Jesus, sinta, sinta, feche os seus olhos, agora sinta o anjo apertando, sinta o anjo apertando. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, receba a cura agora. Receba a cura. Tem algumas pessoas que estão com problema na coluna. Problema na coluna e não estão mexendo a sua perna. Amém? O anjo do Senhor vai fazer uma cirurgia espiritual em você agora. O anjo do Senhor vai fazer uma cirurgia espiritual. Porque nesse momento eu consigo contemplar a igreja, muitos e muitos anjos do Senhor, que estão preparados ali, estão só aguardando a liberação. Eles estão aguardando a liberação justamente para isso, para fazer a cura, em nome de Jesus. Então não tire a sua atenção daqui. Não tire a sua atenção daqui. Em nome de Jesus, o Nazareno. Você que não está mexendo a sua perna, tem outras pessoas que estão mexendo com muita dificuldade, tem pessoas que estão mexendo com muita dificuldade. Mas agora, você que está deitado sobre a cama, você vai virar de lado. Você vai virar de lado agora, você que está na cadeira de roda, você vai se afastar um pouquinho para frente. É isso, vai afastar um pouquinho para frente agora. Em nome de Jesus, que seja liberado os anjos de curas agora, onde está chegando a minha voz, onde está chegando a minha voz, pelo poder do nome de Jesus, os anjos do Senhor, sejam liberados agora, e vai fazendo a cirurgia espiritual. Algumas pessoas vão adormecer, algumas pessoas vão se sentir moles agora, porque estão sendo anestesiadas agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus, estão sendo anestesiadas agora, pelo poder do nome de Jesus. Algumas dessas pessoas que estavam em pé já não conseguem mais ficar em pé. Já não conseguem mais ficar em pé. Pode sentar, senão você vai cair. Pode sentar, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Estão sendo anestesiadas. Tem pessoas aí com problema no pescoço. Não sei se o nome é pescoço. Eu vejo o problema aqui, ó. Nessa parte. E essas pessoas estavam sentindo muita dor. E o médico disse que não tinha como fazer essa cirurgia. Em nome de Jesus. Seja anestesiado também. Seja anestesiado também. Pelo poder do nome de Jesus. Agora que essas pessoas já estão sendo anestesiadas ou já estão anestesiadas, o anjo do Senhor está fazendo agora a cirurgia espiritual. Cirurgia espiritual. Tem gente que diz, mas cirurgia espiritual não é coisa do Senhor. Sim, é coisa do Senhor. Ele fez sobre Adão, quando foi formar a mulher justamente da parte do corpo de Adão. A palavra do Senhor fala que o Senhor colocou o homem para dormir.
e foi a primeira cirurgia. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Enquanto vocês estão sendo cuidados aí pelos anjos do Senhor, eu quero também aqui falar sobre as pessoas que estão com problemas na vista. Pessoas que estão com problemas na vista. Eu vejo pessoas que... Tem uma dessas pessoas que eu vejo que está já com a metade do seu olho, a metade do seu olho já toda branca, ela já não consegue mais enxergar. Mas o Senhor que cura, o Senhor que cura, Ele está presente. O Senhor que cura, Ele está presente. Em nome de Jesus, feche os seus olhos agora, você que está com problema na vista. Em nome de Jesus, pessoas que estão perdendo a vista aí, pessoas que já têm dificuldades para enxergar, muita dificuldade. Tem pessoas que já foram no médico, já marcaram a cirurgia, mas algumas agora serão curadas e não precisarão passar pelo médico. Em nome de Jesus, feche os olhos. Em nome de Jesus. Eu toco agora sobre os seus olhos. Toda doença sai, em nome de Jesus. Abre os olhos, tem pessoas sendo curadas agora, olha lá. Em nome de Jesus, em nome de Jesus. Já terminou a cirurgia. Já terminou a cirurgia que os anjos estavam fazendo. Já estou vendo os anjos recuando. Recuando. E estão nos assistindo. A palavra do Senhor fala que os anjos do Senhor, eles são conservos nossos. O que é conserva? Eles trabalham cooperando com o nosso trabalho. Em nome de Jesus. Agora todos vocês que talvez a enfermidade não foi falada aqui. Talvez a enfermidade não foi falada aqui. Eu quero todos vocês que a enfermidade não foi falada aqui. Eu quero que você estenda a mão para frente assim, ó. Dessa forma, colocando a mão para frente de você, na posição de receber. E você vai fechando seus olhos. Aqui é porque esse negócio de curiosidade não dá em nada. Sabe por que eu mando você fechar os olhos? Porque se você ficar com os olhos abertos, você não consegue ver. Você não consegue ver com os olhos abertos, aí você não vai acreditar. Mas com os olhos fechados, você começa a sentir, então você acredita. E sem fé não tem milagre, tem de ter fé. Amém? Então coloca a sua mão para frente assim. Você que está fazendo essa campanha de curas em prol a outra pessoa, o seu filho, o seu marido, o seu parente, não sei. Você vai receber e você não vai fazer o que eu vou falar para os outros fazerem. Tá bom? Você vai receber algo, você só vai falar em nome de Jesus eu recebo. E o dia que você vê aquela pessoa, você vai usar. Tá? Mas outras que estão agora fazendo campanha de cura por si. Caroços, que tem caroços no corpo. Amém? Pessoas que estão com caroços, pessoas que estão com feridas. Isso. Todos vocês que estão com enfermidades que não foram reveladas aqui. Mas vocês receberão agora a unção para que haja essa cura. Em nome de Jesus, feche os olhos. Senhor, em nome de Jesus, ó Pai, sobre a mão de todos, ó Senhor meu Deus, que estão com as mãos estendidas agora, estão crendo, Pai,
Estão crendo, Senhor meu Deus, no que eu falei. Eu te peço agora, Senhor meu Deus, unção de curas, ó Senhor, sobre a mão dessa pessoa, sobre a palma da mão dessas pessoas agora, Senhor. Coloca. Olha só, as pessoas começarão a sentir. Eu já estou sentindo aqui, igreja. Eu já estou sentindo, ó, tem gente que já está sentindo aí. Não abre os seus olhos. Isso daqui é espiritual, isso daí é espiritual. Em nome de Jesus. Deixa ela sentir, Senhor. Em nome de Jesus. Agora, você vem com a mão. Só vocês estão fazendo a campanha de cura para vocês. Continua com a mão aí. Não derrama. É como um óleo, não derrama. Coloca sobre a parte do seu corpo, seja no coração, seja nos olhos, na garganta, seja no local desses caroços, nos seus seios, né, nos seus braços, seja onde for que você está precisando da cura. Em nome de Jesus, coloca agora e receba a cura para a glória do Senhor nosso Deus. Em nome de Jesus, receba a cura agora para a glória do Senhor nosso Deus. Deus está curando, igreja. Deus está curando, em nome de Jesus. Receba a cura. Aleluia! Santo Deus! Você que está fazendo a cura por outra pessoa, você vai falar eu recebo, guarda, e quando você encontrar aquela pessoa, você toca nela e ela vai receber. A única que é digno, a força e o poder. Sim, Pai. Ao fim eterno, meu Deus. Invisível, mas real. A Ele ministramos o louvor. Na nossa vida, Pai. Adore a Ele agora. É o leproso agradecido, adore. Adoramos a Ti, ó Rei Jesus. Oramos a Ti, ó Rei Jesus. Senhor, quantas pessoas, ó Senhor meu Deus, curadas agora? Quantas pessoas, ó Senhor, curadas agora? As pessoas que passaram por cirurgia espiritual, você sentiu tocando em você? Você sentiu tocando no local aí, fazendo essa cirurgia? É, aleluia. Então, durante 3 dias você não vai fazer nenhum esforço muito grande. Você passou por uma cirurgia, embora seja espiritual, mas foi feita no seu corpo. Amém? E depois de 3 dias você vai ver o que vai acontecer na sua vida. Olha só, lá em cima, quando ele está falando que é o terceiro dia de campanha, tem o número do Ministério Orais Sem Cessar, aqui em cima.
tá? Tem o número do Ministério Orai Sem Cessar, o WhatsApp é oficial do Ministério, e eu quero o seu testemunho, eu quero o seu testemunho. Nós não somos os leprosos mal agradecidos, nós somos o ex-leproso agradecido, amém? Então você vai mandar uma mensagem de voz para mim, nesse número aí do WhatsApp, tá? Você vai mandar uma mensagem, uma mensagem de voz, e vai estar contando o seu testemunho para que eu coloque aqui na oração da meia-noite. Tá bom, igreja? Que Deus abençoe você, receba a sua cura, receba o seu milagre para a glória do Senhor nosso Deus, crendo que muito mais do que isso, muito mais do que isso, o Senhor vai fazer na sua vida. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Deus abençoe a igreja. Meia-noite. Tchau.